Olá, hoje o Surf Total TV tem uma surpresa para ti. Olá, sejam bem-vindos ao Surf Total TV. Estamos aqui em Agadir, em Marrocos, para assistir ao campeonato Euro Júnior 2008. Fiquem connosco e com a seleção portuguesa. O Euro Júnior 2008 realizou-se de 29 de novembro a 7 de dezembro em Agadir, Marrocos. O primeiro dia do evento contou com a realização da cerimónia da parada das seleções, onde os restantes dos 11 países que participaram no evento desfilaram pelas ruas de Agadir. As danças étnicas marroquinas e a música tradicional deste país deram um imenso colorido e animaram ainda mais o desfile. Marrocos, como faz parte da Federação Europeia de Surf, por ser um país limítrofe, apresentou a candidatura e do qual a Federação Europeia aceitou. Eu remercie Televisão Surf Total. Ele é fidel, ele é toujours présent parmi nous. Voilà, l'importance de cet événement, c'est que il s'inscrit dans une dynamique de la Fédération Royale Marocaine de Surf. Qui veut promouvoir au grand maximum le surf national par une confrontation européenne. A seleção nacional esteve presente neste campeonato da Europa de Júniores e conseguiu um excelente resultado ao sagrar-se vice-campeã, perder apenas para a sua congénere francesa. Depois vamos ver como tudo aconteceu. Ganhar! Chegar em primeiro! Para mí Francia son los favoritos, porque realmente tienen a los mejores en surf, tienen a los mejores en bodyboard. Quizá no tengan a los mejores, pero claro, al haber más competidores en surf, tienen más potencial de sacar más puntos. Antes da competição começar, as expectativas da equipa portuguesa eram elevadas e entre a comitiva ambicionava-se alcançar um bom resultado. Zé, quais é que são as expectativas para este campeonato? As nossas expectativas são sempre altas, né? Sermos campeões. Sim, mas... É para isso que vamos trabalhar. E adversários como estão? Adversários, a França é sempre o grande adversário, a Espanha também. Nesta prova estiveram em disputa as categorias de sub-18, sub-16, sub-14 e feminino em surf, sub-18, sub-16 e feminino em bodyboard e sub-18 de longboard. Assim, foram selecionados para a equipa nacional dois surfistas por escalão. António Ribeiro e Filipe Gervis Pereira nos sub-18, o vice-campeão nacional Pro Júnior Frederico Moraes e José Ferreira nos sub-16 e Vasco Ribeiro e Rui Henriques nos sub-14. Na categoria feminina, as representantes portuguesas foram a atual campeã nacional Pro Júnior Francisca Souza e a atleta da linha do Estoril Maria Abecassis. No longboard, Portugal teve representado pelo atleta do Algarve João Veríssimo. A restante comitiva lusa foi composta ainda pelos bodyboarders António Cruz e Tiago Silva nos sub-18, Dino Carmo e António Lopes sub-16 e Mariana Machado no feminino. A equipa lusa foi liderada pelo selecionador nacional José Braga e pela selecionadora adjunto Pedro Barbuto. Os critérios de seleção para, neste caso, a seleção nacional júnior são vários. Os resultados competitivos nas várias competições que temos a nível nacional e europeu no âmbito individual. Um dos critérios é também a prestação dos atletas nos vários estágios que fazemos ao longo do ano, estágios de seleção para as provas internacionais que a equipa vai competir. Também nesses estágios e no conhecimento e no contato que temos atletas, o seu perfil psicológico, a sua personalidade, no fundo, se ele, enquanto pessoa, tem um contributo para a equipa num todo, espírito de grupo, apoiar os seus colegas, o modo como lida com as derrotas e com as vitórias, se é uma pessoa construtiva. E no fundo é todo este conjunto de informação que nós, equipa técnica, portanto eu e o selecionador nacional José Manuel Braga, cozinhamos estas informações para tentar fazer a melhor seleção possível para representar Portugal nas várias competições. A
Em termos de competição, Portugal teve um arranque muito positivo, com todos os atletas a mostrarem boas exibições e a passarem as respectivas baterias. De referir que o sistema de competição englobava o evento principal e um round de repescagem caso o atleta perdesse no anterior. Além da final de cada categoria, a derradeira bateria seria a finalíssima.